vocês. Aqui é Mark Melcher. Hoje eu completo um ano após o sequestro da minha filha Cindy. Gastei todas as economias da minha família, mas finalmente encontrei um réptil. Descobri que o monstro que sequestrou minha filha não passa de uma jovem garota que compõe a segurança desta cidade. Elas referem-se a elas como Big Sister. Seus enxertos mecânicos e modificações genéticas fazem com que elas sejam a mão forte da atual regime. Minha filha fora levada no intuito de ser convertida em uma Little Sister, uma espécie de coletora de recursos da cidade. Lembro-me apenas de sua pequena presilha de borboletas em seu cabelo e seu vestido listrado. Espero encontrá-la antes que seja tarde demais.